Bem-vindos a mais Chapa do Presto. E no episódio de hoje, como eu fiz há 15 dias atrás, eu vou fazer mais um apanhado de várias revistas nacionais que eu tenho na minha pilha de leitura por causa da Comic Con. São autores que vão estar na Comic Con, vão ter mesa lá, são mais de 400 mesas, como eu já mencionei. E como essa semana, já na quinta-feira, hoje é domingo, pelo menos o vídeo está indo ao ar no domingo, quinta-feira já começa a Comic Con, vale a pena ter um parâmetro, ver algumas sugestões de autores que vão estar apresentando sua arte. Tem muita coisa legal, é difícil falar sobre todo mundo, então tentei selecionar algumas coisas interessantes. Bem, dessa vez eu vou pegar basicamente dois núcleos. Essa aqui são duas revistas, chama uma série Orixás, e a outra é do selo Quad, mas eu não vou falar da Quad em específico, mas das revistas mais recentes foram lançadas em 2016, que é a Svalbard, a Drop Dead e a Opala 76. Bem, vamos começar com Orixás. Orixás é do Alex Mir, o Caio Majado e o Omar Vignoli. O Alex Mir, ele faz roteiro, o Caio Majado são os desenhos e o Omar Vignoli faz a arte final. E esses dois encadernados, na verdade são duas revistas, essa aqui tem uma lombada quadrada, mas não é assim tão grande. São histórias que foram criadas por esses três autores entre o ano 2008 e 2009, até pelo projeto do PROAC e tal, junto com o PROAC, esse primeiro encadernado, e foram lançadas essa aqui como encadernado já para venda em 2011, e isso aqui em 2015. O terceiro volume, eu sei que ele estava no Catarse até essa semana, e vai ser lançado na Comic Con. Então, acho que vale a pena ir atrás. Mas do que se trata Orixás? Bem, a gente está acostumado, quem acompanha quadrinhos, cinema, séries de TV, livros, normalmente todas, videogame, todas essas mídias, em maior ou menor grau, todos nós gostamos. E muito das histórias que são contadas nessas mídias, elas partem, são inspiradas em outras histórias mais antigas, como as mitologias, mitologia grega, mitologia romana, mitologia nórdica, japonesa, chinesa, indiana, mitologia cristã. A gente tem muitas histórias que são ou histórias que são filmes bíblicos ou simplesmente histórias que têm inspiração em algumas parábolas da Bíblia e até de certa forma, um pouco menos talvez, mas essa mitologia vinda dos antigos povos ou ainda existentes povos indígenas norte-americanos, mas pouca coisa a gente conhece ou já viu de outras formas de cultura afro-brasileira ou mesmo cultura indígena nacional. Aqui nesse vídeo, Orixás especificamente vai tratar sobre cultura afro-brasileira. Então, basicamente, o que esses autores fizeram é pegar as histórias de origem desses deuses afro-brasileiros, do candomblé, mais especificamente, e contar essas histórias através dos quadrinhos. Eles produzem histórias muito legais. Algumas elas foram são adaptações, né? Então algumas sofreram mais adaptação para dar uma dramaticidade mais interessante para a trama. Outras elas têm
várias versões da mesma história, então foi escolhida uma versão para se retratar aqui nesses quadrinhos. E aí a gente tem essas histórias. Essa primeira aqui é o mito da origem do universo, os primeiros deuses, no momento onde não existia nada e só existia Olorum, que seria o deus originário que deu origem a tudo. De uma forma ou de outra, são mitologias que dá para traçar paralelos com outras mitologias que a gente conhece, inclusive essas mitologias mais contemporâneas, vindas da ficção, como na Marvel, DC. Né? Essa representação do Olorum me lembra bastante o Eternidade, por exemplo. E aí, na página seguinte, a gente tem, na história seguinte, a gente tem a criação do céu e da terra, dos seres humanos, todo o panteão, o panteão de deuses e o que eles são responsáveis, pelo que eles são responsáveis. São histórias bem legais, bem com uma dinâmica bem interessante e com os desenhos também bem representativos. Ele lembra, tanto o traço quanto a própria narrativa apresentada, ela lembra as histórias mais recentes, com traço mais limpo, dos quadrinhos norte-americanos de super-herói que a gente costuma acompanhar. E mesmo, como eu disse, a forma de contar a história vai lembrar essa estrutura. Aqui foi Orixás, do Orun ao Oiê, e tem o Orixás, o Dia do Silêncio, que são histórias que foram feitas até anterior, an são anteriores na hora de serem escritas, desse primeiro encadernado de 2011, mas os autores resolveram retomar as histórias, dar uma repassada no que eles já tinham feito e lançar em 2015. Então tem essa história principal, o Dia do Silêncio, e tem mais outras histórias, mais outras duas histórias. Uma sobre a Iemanjá e a origem das ondas no mar, que servem para limpar a sujeira que os seres humanos fazem. E uma outra que vai falar sobre a separação do céu e da terra. Bem, enfim, narrativa interessante, desenhos muito interessantes e muito bonitos, que acho que vale a pena dar uma olhada. O terceiro volume, como eu disse, está sendo lançado agora na Comic Con. Eu não lembro qual que é o nome. Eu sei que a capa é, ao invés dessa tarja preta, é uma tarja meio avermelhada. E quando chegar na Comic Con, é uma das revistas que eu quero comprar para dar essa continuidade nessas histórias. Bem, o Alex Mir, ele tá na mesa C03, o Caio Majado tá na mesa A19 e o Omar Vignoli na mesa C09. Então, passe nessas mesas. Depois eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês não terem que pausar e ter que anotar rápido. Então, eu vou deixar o nome das revistas, o nome dos autores e a mesa que eles vão estar na Comic Con. Então, esse é Orixás, o Dia do Silêncio e Tuorum Awaye. Bem, nesse segundo bloco, dá para dizer que é um bloco, porque eu vou falar sobre o selo Quad. Quem não conhece, eu acho que vale a pena ir atrás. Quad é um grupo desses desenhistas, desses autores, Diego Sanches, Aloysio Santos, Eduardo Scal e Eduardo Ferigato, que em 2013, se eu não me engano, 2013 a primeira edição, fez um projeto no Catarse para lançar essa revista, que é uma coletânea de histórias de ficção científica. Num primeiro momento, cada um desses autores ia trabalhar um personagem e um tema de forma bem independente, mas já com a ideia de um mundo compartilhado. 2013 estava bem nessa época que os filmes da Marvel
estavam fazendo sucesso, basicamente o início desse sucesso, acho que, se não me engano, 2013 foi o ano do. 2012 foi o ano do filme dos Vingadores, 2013 ia começar Agentes da Shield. Então, essa ideia de universo compartilhado estava tomando cada vez mais forma no cinema e todo mundo queria ter seu universo compartilhado. Esses quatro autores, então, vieram com uma proposta de uma ficção científica passando num mundo distópico, que pode ou não ser futurista, mas com o tempo, principalmente em Svalbard, a gente vai ter essa constatação que é o futuro do nosso próprio planeta Terra, mas um futuro completamente distópico depois de um evento que mudou tudo, basicamente. Então eles construíram esse primeiro encadernado com quatro histórias independentes. Em 2014 lançaram mais um encadernado com outras quatro histórias. 2013, 2014, 2015 teve o terceiro encadernado de Quad. Eu cheguei a falar em, eu fiz análise das três revistas de forma escrita no site Tapioca Mecânica, até deixo os links aqui. Em 2015, eles lançaram também a primeira história independente, que era do Daniel Rossini, que é o Gargantua. Isso aqui foi, assim, de 2015. Isso aqui também se passa num filme, num mundo distópico, num futuro distópico, que num primeiro momento ele não tem a ligação com o universo de Quad, seria um universo paralelo, um universo independente. Mas eu gosto de imaginar que todo o universo de Quad se passa no mesmo universo compartilhado. Todas as revistas do selo do Quad se passam no mesmo universo compartilhado. Talvez ela se passe num lugar que ainda não tenha se falado no, na revista principal. Talvez ela se passe num momento bastante anterior e vai ser parecido, muito parecido com o nosso mundo. Mas é legal pensar que Quad é um selo e é um universo próprio com diferentes momentos cronológicos. É a minha cronologia pessoal, assim. Bem, Gargantua, eu não tinha separado para falar sobre ele, mas Gargantua é uma reimaginação de Moby Dick, basicamente isso. Mas com bastante tecnologia e tal. Uma história legal também, também fiz review, tem review escrita no site Tapioca Mecânica. Hoje eu quero pegar as outras três revistas, as três revistas mais recentes, que a primeira é Svalbard. Essa é do Diego Sanches. Ela foi lançada em 2016 e ela abertamente se passa no mundo de Quad. A gente acompanha dois personagens, o chefe e a Marta. Não é nem a mãe do Batman, nem a mãe do Superman. Mas são dois personagens que eles estão. São esses dois personagens da capa. Eles viveram nesse mundo antes do Cataclisma. E por algum motivo que eu acho que não foi explicado em nenhuma Quad. Só foi revelado que essas duas pessoas, depois outras duas que a gente descobre, tanto nesse encadernado quanto no encadernado anterior, a gente descobre que elas são meio que imortais. Elas podem morrer, mas são muito difíceis, de se matar e estão vivendo sua vida nesses vários anos que se passaram desde do fim do planeta anterior, da civilização anterior. Esses quatro personagens semi-imortais, eles trabalhavam no mesmo projeto, que era tipo, forçando a barra, mas era tipo uma NASA que tinha feito algumas arcas muito grandes, algumas naves espaciais para povoar outros mundos. E esses quatro personagens, eles viviam na numa no planeta Terra fazendo
fazendo seu papel de entreposto entre essas colônias espaciais e o planeta Terra. Era a base, basicamente a base dessa colonização. Por causa desse cataclisma, que não foi explicado ainda, o sistema de comunicação foi todo zoado, então se perdeu a comunicação com essa. O sistema de comunicação zoou no planeta inteiro e, em consequência, não conseguiu mais falar com essas outras colônias. As outras colônias tiveram seu próprio desenvolvimento. Na própria Quadium, uma das histórias se passa com um astronauta dessa colônia que está visitando outros mundos. E aí, esses dois personagens, cada um vai viver sua vida. O Jeff, ele já apareceu em outras histórias. Ele é um lixeiro desse mundo, vivendo à base de trocas. Ele tem uma sua própria gangue de motoqueiros. A Marta, ela apareceu na história anterior do Jeff, desse lixeiro. Ela vai retornar agora, porque os dois, pegando trajetos independentes e se encontrando mais para o meio da história, eles vão investigar um sinal de uma antiga colônia que parece ter aparecido na Terra. Provavelmente ela caiu no. Uma nave deve ter pousado no planeta. E, bem, eles vão justamente investigar isso. Isso aqui é um pouco da arte, vai falar um pouco do passado desses personagens que vivem desde o mundo anterior. E aqui é uma história de viagem, uma história de. Que vai trazer mais elementos, tanto do universo quanto desses personagens que vão tão cada vez mais se mostrando como protagonistas nesse mundo do Quad. Mas acho que uma das coisas mais legais é ver alguns elementos do tipo, o Jeff uma hora abre um mapa. Indicando para onde que ele tem que ir, onde tem esse sinal. E esse sinal está onde existia a Noruega, todos aqueles países escandinavos, super frio e tal. E o lugar onde ele está, mostrando o tracejado do mapa, ele provavelmente está na Espanha, no deserto espanhol do sul da Espanha. A Marta, em um determinado momento, passa por o que eu identifico como Berlim. Então, existem vários elementos que vão remeter a esse passado que é o nosso presente, ou pelo menos talvez o nosso próprio futuro. Bem, Svalbard é uma história bem legal, tem um desenvolvimento de ação e de descoberta muito interessante. Quem lê as histórias do Quad é uma leitura obrigatória. Quem não leu nenhuma história do Quad, ainda assim, ele funciona como um volume único, com uma história, não vou dizer fechada, mas uma história que dá para entender por ela mesma. O Diego Sanches, ele vai estar na mesa E31, lá da Comic Con, então vale a pena passar lá. E o resto da galera do Quad, eu não encontrei o nome deles na seleção de autores. Porém, o selo Quad vai ter uma mesa, vou ter, na verdade, duas mesas, uma do lado da outra, que é a E34 e a E35. Então acredito que todos os autores que trabalham nesse selo devem estar lá, nessa mesa. Inclusive, eu espero que eles lancem mais alguma coisa esse ano, porque eu não vi nenhum. Eu posso eu ter perdido isso, mas eu não vi nenhum lançamento sendo anunciado. Mas eu estou com esperança de encontrar alguma coisa. Bem, como eu disse, embora o Quad inicialmente tenha essa pegada de ficção científica, mundo pós-apocalíptico, mesmo Gargantua se passa no mundo futurista, ainda que não necessariamente no mesmo universo. Embora eu queria acreditar que sim, essas outras duas revistas, elas se passam na nossa época. Elas são contemporâneas
do nosso mundo 2010-2017, por esse período. A primeira revista é do Aloysio Santos, chama Drop Dead. Essas duas também elas são coloridas, normalmente as histórias do Quad são todas em branco e preto. E essa Drop Dead é uma história interessante do Aloysio, onde ele vai misturar um drama de um adolescente que perdeu o pai e tem que superar esse luto, tem que reorganizar a vida dele com a mãe que está desempregada. É um luto até problemático, porque a mãe sofre por um segredo que ela vem guardando, que vai ser revelado mais para o final da história. E o garoto, ele perdeu o pai, que ele tinha bastante ligação até quando era mais jovem. Depois ele foi meio que perdendo essa ligação, mas ele parece que ele não está sofrendo, parece que ele não está nem aí. E essa morte do pai, na verdade, vai dar um gatilho para o personagem do William, que é começar a ver pessoas mortas. Ele começa a ver primeiro pessoas sendo. Primeiro ele quase é atropelado, na verdade, por um skatista, e esse skatista atravessa o corpo dele. E mais pra frente ele começa a ver um cachorro também, que é só um fantasma de um cachorro, e outros seres espectrais muito facilmente confundíveis com seres humanos, mas às vezes eles têm uns certos detalhes meio destruídos no rosto, na perna, na barriga, seja lá onde for. A causa da morte é bem evidente no, na caracterização, nos desenhos do Aloysio. Bem, ele vai passar por psicólogos, ele vai passar por um centro espírita, e com o passar das páginas ele vai começar a se acostumar com essa ideia. O Aloysio não vai inventar a roda querendo estipular novas regras ou regras surpreendentes para essa ideia de conversar com os mortos. Ele vai trabalhar com coisas que a gente já está acostumado a ver em filmes, séries e outros quadrinhos, livros, que é a ideia que o William, ele é um médium super poderoso pela forma que ele interage com os mortos, e ele precisa, para os mortos desaparecerem e pararem de encher o saco dele, ele precisa ajudar esses mortos a perceberem que eles estão mortos, ou ajudar eles a atravessar para outro mundo. Esse plot meio batido, ou completamente batido, ele na verdade é um pano de fundo mais para tratar justamente essa história de luto do próprio protagonista. E o Aloysio Santos, ele consegue fazer de uma forma bem interessante todo esse desenvolvimento do personagem, essa aceitação. Bem, é uma história que parece ser de cotidiano, vira para um sobrenatural, e no fundo, no fundo, é uma história de luto, é uma história que pode acontecer com qualquer um de nós, talvez não dessa forma, vendo pessoas mortas. Mas é um lance de superação, de perda, que todo mundo está sujeito e, de uma forma ou de outra, vai acabar passando em um momento ou outro da vida. Então, é uma história bem interessante. Assim, questão da arte, eu não gosto muito do traço do Aloysio. Eu acho o traço dele bastante carregado e às vezes me incomoda na caracterização dos personagens e tal. Mas uma coisa que me chamou muito a atenção, que eu gostei bastante, é a ambientação que ele dá. A história se passa em São Paulo, não é nem pode ser que se passe, não é. Eu acho que claramente se passa em São Paulo. Ela não mostra o quanto é óbvio o cenário, porque a gente passa aqui. Ele indica nominalmente Parque do Ibirapuera, ou então o metrô da.
Tem um metrô que ele passa aqui na, um metrô, na estação Sumaré. Mas não é só essa transcrição literal dos locais, mas a representação dos cenários. Para quem é de São Paulo, para quem passou por São Paulo, vai reconhecer cada passagem, cada rua que é retratada nessa história. Tem uma das partes, que na verdade não é nem... Tem dois cenários bem óbvios aqui, que eles não são... não está transcrito exatamente, mas você reconhece como Minhocão, como o Beco do Batman, antes dessa política de acinzamento do prefeito atual. E um dos cenários mais interessantes é aquela marquise do Ibirapuera, onde é o ponto de virada do personagem do William. E ele vai fazer essa disputa com o fantasma que quase atropelou ele lá no começo da história, quando ele está descobrindo os poderes. Bem, é uma história bem legal. A arte também, ela chama atenção nos momentos de ação. A parte da disputa acho que é o que mais enche os olhos, é o mais interessante dessa sequência de ação que o Aloysio retrata. E, bem, é uma história bem interessante, com essa São Paulo na veia aparecendo a todo momento. E cenas de ação bem empolgantes. Drop Dead, do Aloysio Santos. E para fechar o vídeo, que tá ficando enorme, porque sempre fica enorme, Opala 76, do Eduardo Ferigato. E é uma história que eu gostei pra caramba. Aqui, o Ferigato, ele mistura um pouco de Poderoso Chefão 3, especificamente o 3, porque vai falar um pouco de máfia, mas aquela máfia que já se passou várias gerações, e o novo chefão da máfia, o cara que vai se transformar no chefão da máfia, ele não passa de uma criança mimada, que não tem mais aquela honra entre assassinos, que é romanceada nos primeiros Poderoso Chefão, onde a máfia tá se criando, onde esse grupo tá se criando através de acordos e tal. É simplesmente alguém que quer, porque é uma criança mimada, simplesmente. Mistura tem também um pouco de Tarantino, um pouco da violência crua do Tarantino, sequências de ação que são bem empolgantes, bem de tirar o fôlego. Mas eu acho que o principal no Opala 76, a principal inspiração vem desse faroeste revisionista, que embora não se passa no Velho Oeste, ela vai pegar esses elementos de um mocinho, de um personagem, um protagonista que não é honesto, mas tem um código de conduta que vai fazer ele mover a história e se deparar ou aceitar e enfrentar certas situações. Bem, a gente acompanha o Dário nessa história, que vai começar 10 anos no passado, onde ele era um assassino de um certo coronel de uma cidadezinha não identificada. O coronel Braga, ele é praticamente dono da cidade. E aí, depois de um evento que foi bastante impactante para ele, primeiro ele faz um serviço que ele perde um olho, leva um esporro do pai, que não quer que ele entre, que ele continue nessa vida. Depois disso, ele manda o pai, basicamente ele manda o pai a merda, e vai continuar a fazer o trabalho com o coronel. E aí, depois desse serviço, acontece uma coisa que vai mudar ele, vai fazer ele mudar de ideia e querer ir embora da cidade onde ele mora.
Aí ele vai embora 10 anos depois, 15 anos depois, na verdade, ele está morando numa no interior. O pai dele morre, o pai dele que ele ficou anos sem conversar. E aí ele tem que voltar para essa cidade do Coronel Braga. O Coronel Braga ainda é o chefão da cidade, mas quem está tomando conta agora dos negócios da família é o filho dele, que só quer saber de causar e encher o saco das pessoas, na verdade. Mostrar como ele é o bonzão. E isso vai impactar o Dário, vai incomodar ele. E ao longo da história, a gente vai acompanhar justamente o Dário fazendo essa trajetória de uma pessoa que não está querendo se envolver com nada, até se transformar basicamente num anti-herói, principalmente um anti-herói de uma figura infantil que é o Gabriel, filho da dona do restaurante que fica do lado da oficina do pai do Dário. Bem, é uma história bem interessante, de um desenvolvimento empolgante, que vai ganhar o leitor principalmente pelos personagens, pela construção dos personagens. A interação entre o Dário e o Gabriel é uma interação que vai crescendo no decorrer da história. Essa interação, ela tem o crescimento de intensidade dos acontecimentos. Que a gente está acompanhando. E ela tem uma interação meio que os dois personagens têm uma interação meio Wolverine com as várias pupilas que o Wolverine teve. Em determinado momento, na verdade, o Dario ele lembra bastante o Logan, do velho Logan, uma pessoa isolada que se isolou depois de uma vida completamente marcada por diversas mortes que ele mesmo provocou. Então, bem, é um misto de várias referências, talvez não referências diretas, mas referências que pelo menos para mim me remeteram a esse Wolverine velho Logan, que são bem interessantes. E não, Gabriel não vai se transformar na Laura do Logan do filme, mas ainda assim a interação dos dois me lembra o Wolverine com a Jubileu, o Wolverine com a Kitty Pryde, o Wolverine com a armadura e essas outras interações que ele sempre teve no decorrer da vida dele nos quadrinhos da Marvel. A arte é uma arte bem legal, ela tem uns traços mais simples, no sentido menos carregados do que eu falei do Aloysio. Eu gosto mais desse traço menos carregado. Enfim, mas ela ainda assim é bastante expressiva para todos os personagens e dinâmica nas cenas de ação. Deixa eu tentar mostrar uma coisa. Sim, ela tá mais pro final, mas acho que ela é a grande cena de ação. E ela tem uma dinâmica bastante envolvente que lembra muito. Te joga bastante para o quadrinho, para se inteirar na narrativa. Mas uma das coisas mais interessantes, na verdade, é a transição de capítulos, que é representada primeiro por um pássaro na gaiola, o Dário preso na sua. Tem toda uma representatividade, né? O Dário preso nessa sua vida criminosa. Mas depois passa a ser o Opala do pai dele, que o pai está querendo construir ou consertar desde a infância do Dário e nunca consegue. E a cada mudança de capítulo a gente vê esse Opala sendo reconstruído, sendo restaurado. E isso também representa a própria aceitação do que o Dário, do que ele é. Do papel dele na vida dessas pessoas. Bem, e só para terminar, olha a capa e o final mostrando todo esse volume o completo. Opala 76 Drop Dead, eles apresentam histórias realmente fechadas,
que dá para acompanhar sem ter nenhuma ligação cronológica com nada, embora aquela coisa que eu queira fazer essa grande universo compartilhado. Mas enfim, são histórias bem interessantes. Acho que todos os quadrinhos aqui, eles são voltados mais para aventura, ação, embora tenha sua carga dramática, e acho que vai agradar a grande maioria dos leitores. Voltando, Ferigato e o Aloysio, eu não vi o nome deles naquela lista da CCXP, mas o selo Quad, ele vai ter duas mesas, que é a mesa 34 e 35, e provavelmente esses dois autores vão estar nessas mesas. Deve ter um rodízio, porque são vários autores, então eles, em um momento ou outro, eles vão estar dando autógrafo e vendendo o seu quadrinho. Como eu disse, espero que o Quad lance mais alguma coisa, pelo menos mais uma revista nesse final de ano. Eu já tenho meu dinheiro separado para comprar as revistas do Quad. E, bem, é isso. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, comentem aqui embaixo o que vocês acham dessas revistas, se vocês já leram essas revistas, esses autores. Se não, o que vocês acham? Se vocês gostaram, se vocês não gostaram. Teve ficção científica, teve mitologia, teve história, drama, máfia, até psicologia e sobrenatural. Então, curtam o vídeo, assinem o canal, comentem aqui e a gente vai se falando. Eu quero ainda fazer pelo menos mais um vídeo, que nem que seja menor, falando especificamente de alguns autores que eu acho interessante passar na mesa deles para bater um papo e para pegar a revista que eles vão estar ou lançando ou eles já tenham lançado. Então, curtam o vídeo, assinem o canal. Comentem e a gente se vê no próximo episódio. Bons quadrinhos!